A sua crush, uai. Ele estragou um estouro, cara. Sai daqui. Olha que um estouro agora, gente. Nossa. Era a única coisa que tinha pra quando ela chegar. No vídeo de hoje, vou fazer uma surpresa pra minha crush, gente. Ah? É isso mesmo. Já tô montando toda a surpresa aqui na minha casa. Yeah. E eu já mandei um ensaio pra ela, falando pra ela vir aqui em casa. Que horas mesmo que eu marquei? Pera, gente, eu nem lembro que horas que eu marquei, mas calma. Eu já tô quase pra finalizar a surpresa. Então já deixa o like, se inscreve no canal, porque eu vou mostrar tudo pra vocês. Olha aqui, gente, já coloquei toda a decoração aqui da cozinha. O que foi, mãe? O que a senhora tá fazendo aqui? A senhora não ia sair? O que é esse senso do Google? Essa decoração? Que é isso? Não, é que eu tô decorando a cozinha. Você tá decorando a cozinha? É. Eita! Ó, o negócio caiu lá fora, ó. Vai lá ver que tá vento, mãe, tá vento. Não, não, não é nada não, não é nada não. Pode ir lá, mãe. Terminei já a minha surpresa pra minha crush, gente. Olha que bonita o jeito que ficou. Tem aqui um love, tem mais love ali e vários loves. Gente, eu acho que ficou muito linda. Eu até comprei isso aqui de presente pra ela, porque ela gosta muito dessas coisas de copo, entendeu? E ninguém sabe ainda, gente. Eu já marquei com ela, daqui a pouco ela vai chegar. E aí ela vai ver toda essa surpresa. Mas antes eu tenho que pegar o bolo que eu fiz pra ela aqui na geladeira, gente. Porque até bolo eu fiz. Claro que eu ia fazer um bolo pra ela, né? Pera. Que é isso? Mãe, que é isso daqui? Quem foi que comeu o bolo? Aí fomos nós que comemos. Mãe, era o bolo da surpresa. Gabriel. Mãe, que é isso? Que surpresa que é essa, Gabriel? A surpresa. Não, mãe, sério, o que é isso? Coisa, olha aqui. Eu vou comer esse último pedaço de bolo, tá? Não, esse último pedaço a senhora vai deixar aí, pelo menos pra ela experimentar. Quê? Nada, não é nada. Gabriel. Mãe, não come. Eu vou comer. Mãe, eu fiz esse bolo hoje, como que vocês comeram tudo? Porque eu achei que você tinha feito pra família, não foi pra família? Claro que não, né? Pra que eu ia fazer bolo pra vocês? Que é isso aqui, Gabriel? É um presente pra uma pessoa. Não, você não gosta de copo? Já sei, pro Estevam. Não, deixa aí, deixa aí. Gabriel. Que foi? Que é isso daqui? Isso é um estouro. Mãe, deixa eu arrumar aqui minha decoração. De coração? Deixa. Não, calma. Um estourinho de coração. Não, claro que não, né? Eu comprei por engano. Era pra ser tipo um estouro, uma coisa mais legal. Tipo, só pra estourar mesmo. Mas aí acabou que veio de coração. Gabriel. Love. É, ué. Coraçãozinho pintado. Não. Que isso, Gabriel? Nada. Gabriel, você vai me explicar agora o que que tá... Não, vocês vão me explicar. Não, pera. Quem foi que comeu esse bolo aqui? Não, pera. Que... Ah, esse bolo era pra você. Okay. Foi você que comeu o bolo, você? Eu também comi, não fui só eu. Gente, não, não pera. Não é possível isso aqui. Calma que tá acontecendo alguma coisa aqui. Não, eu quero saber o que que tá acontecendo aqui. Eu não tô entendendo, achei que o bolo era pra gente comer. Não, eu tô fazendo uma surpresa, eu fiz o bolo, entendeu? Você pode chorar e comer. Não, não, Estevam. Olha, não porque... é pra chorar. Não, eu quero calma, saber. Calma, não! Eu quero saber. É pra surpresa, Estevam. Que surpresa? Pra surpresa. Surpresa de quem, Gabriel? Não. Credo, olha aqui, vocês estragaram o último pedaço pra ela. Pra ela? Gabriel, essa história tá ficando muito sem pé nem cabeça. Não, ela mãe, quem? Ninguém, ela mãe. Quem, Gabriel? Calma, calma. Gente, vim aqui fora pra ver se ela já tá chegando e nada dela chegar. Que é isso? Cadê ela? Ela tá bem atrasada, gente. Era pra ela ter chegado aqui pra eu contar pra todo mundo quem é minha crush e ainda ela ter a surpresa, gente. Eu acho que ela ia gostar muito. Se ela já tivesse chegado, né? Só que ela não chegou ainda. E pra piorar, eu tô sem a chave aqui do portão. Porque meu pai saiu, levou a chave e eu fiquei preso pra dentro de casa. Então se ela chegar, pra piorar, ela vai ficar do lado de fora. E aí eu vou ter que esperar meu pai chegar. E será que eles vão achar ruim, gente? Que eu vou contar quem é minha crush? Eu acho que não, né, gente? Mas a questão agora é cadê ela? Gente, tô tentando ligar pra ela, só que só tá chamando. Nada dela atender. Não tô entendendo, gente. Pera. Eu tô achando que minha bateria acabou, gente, não é possível. Parece que hoje tudo tá dando errado, gente. O bolo que eu fiz, comeram. Ela tá muito atrasada. E eu tô preso pra dentro de casa. Eu tô achando que minha surpresa não vai dar certo, gente. E agora? Calma. Pode ser que meu pai saia. Como ele saiu, ele pode trazer lanche, gente. Então pode ser que nem tudo esteja perdido. O lanche eu posso colocar lá na surpresa pra ela. Então agora eu vou entrar e vou esperar ela chegar, que ela não chegou ainda. Foi só eu falar, o meu pai chegou finalmente, gente. Tomara que ele tenha trago o lanche. E deixa eu já olhar aqui na rua pra ver se ela não chegou, gente. Deixa eu olhar aqui e...
Pelo visto, nem sinal dela ainda, gente. Cadê ela? Vou deixar meu pai entrar com o lanche. Pai, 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 abre aqui, abre aqui, abre aqui. Você trouxe lanche? Não, Gabriel. Como assim você não trouxe lanche, pai? Eu trouxe refrigerante. E a minha surpresa? Eu tenho que falar uma coisa, o Gabriel tá muito estranho, viu? Muito estranho. Por que eu tô estranho? Porque ele tá falando que tem uma surpresa, que tem não sei o que, alguma coisa. Eu? Tá fazendo um negócio de lobby. Eu nunca nem vi, nunca nem vi, nada disso, ah, nada a ver. Ah, sei. O quê? Só fazendo na cozinha. O que é aqueles lovezinhos que tá bem lá na cozinha? Não é nada. Você é uma criança. Para de inventar. Uma criança de 15 anos, né, não, gente? Para de inventar. Não, mas não é nada. É só uma surpresa, gente. Me dá aí esse refrigerante, Otávio. Me dá aí, meu filho. Me dá agora. Me dá. Só. Me dá esse refrigerante. É pra minha surpresa. Estevão, abre a porta. Eu tenho que terminar minha surpresa. Você quase quebrou a porta. Mas só vai entrar se você falar o que é. Se você tá doido, quase que a porta foi... É uma surpresa. Eu te conto. Então deixa eu entrar, vai. Entra. Não, fala aí. Entra, calma. Fala aí, você tá querendo me enganar. É uma surpresa pra minha crush. Pode vai. Falar, você nem tem crush? Tenho crush, sim. Deixa eu entrar. Eu tenho que terminar a surpresa rápido, gente. Tenho que terminar muito rápido. Vou contar pra minha mãe agora o que eu acabei de descobrir que vai o Gabriel falou. Vai contar o que, Estevão? O que é que você vai contar? Eu acabei de descobrir uma coisa. O que é que você descobriu? Eu já tô nervosa com o Gabriel. Já pra tô nervosa. Quem que é a surpresa do Gabriel? O quê? Sim. Mas é justamente por isso que eu tô nervosa. Pra quem que é isso? Ele falou que é pra crush dele que está chegando. Quê? Nossa, mas você também... Você parece que você não pensa, né? Tem um monte de love na cozinha do coração. Você acha que era pra quem? Que tava fazendo uma surpresa pra mim? Pra senhora? Agora eu entendi. Era óbvio, tudo. Né? Você sabe onde tem lanche pra colocar lá na mesa? Eu não sei onde tem lanche. Só um daqui. Que é isso? Eu contei pra ela. Por quê? Que é pra sua crush. Aquela surpresa que tava na cozinha. É, pra ninguém. Pra sua crush. Para de ser mentiroso. Não é pra minha crush. Para de ser mentiroso. Mãe, só... Então, pra que tem corações? Caca nele, pode tacar. Pra que? Por que você não abriu a porta? Você deixou ele fechar a porta? Olha, deixa eu... Ela já vai chegar. Volta aqui. Ela já vai chegar. Você viu? Vai ela trabalhando. Ela já vai chegar. Não, Estevão, mas eu entendi agora do Gabriel. O Gabriel tá trollando a gente. É lógico que ele tá trollando a gente. Nossa. Não tem... É isso aí, é trollagem. É trollagem, eu já sabia. Fica achando que é trollagem mesmo. Já sabia que era trollagem. Trollagem. Viu, ele acabou de falar que não era trollagem. Nada a ver, não falei nada. Ela vai descobrir, viu? Não vai, não. Gabriel, o que você tá fazendo aí no portão, Gabriel? Não tô vendo nada aqui no portão. Você tá esperando alguém? Não é possível. O que que foi? Que cara que é essa, Gabriel? Foi lá pra dentro agora. Pegou o bolo! Gabriel, deixa eu te dar uma pergunta. É sua crush, tipo, de verdade ou é a imaginação da sua cabeça que você acha que tem uma crush, mas ela não existe? Que bolo que é esse? O bolo a gente comeu. Que? Esqueceu que a gente comeu não, o bolo? Não, é um outro tipo de bolo. Olha ali, tá até chovendo. Levou agora. O bolo! Levou o bolo! A sua vai chegar, mas a crush dele não vai chegar. Não, calma, gente. Que bolo que é esse? Existe, Gabriel! Mano! Você pediu outro bolo? Vai chegar um bolo? Essa surpresa de amor flopou. Meu Deus! Não, que é surpresa de amor, gente? Ela vai chegar sim. Gabriel, a gente quer encalhado. Para de falar assim com seu irmão, que encalhado aqui é você, tá? Eu não sou encalhado, não, porque eu não fiz surpresa pra ninguém. Encalhado. Vou trollar agora o Gabriel falando que a namorada dele imaginária, entendeu? Porque eu tô achando que, gente, isso é tudo mentira, não existe ninguém, entendeu? Vou falar que ela chegou e vamos ver a cara dele, entendeu, Otávio? Entendi. Entendeu? Que ele levou um bolo, ele levou um bolo. Levou um bolo? Isso. Calma aí, agora. Bora lá, vai. Gabriel! Ela chegou, Gabriel! Se prepara, eu vou pegar aqui, Estevão, eu vou abrir. Será que isso vai dar certo? Eu vou abrir. Será que isso... Gabriel! Gente... Gabrielzinho, eu cheguei! Ele caiu na trollagem, Estevão! Não tem ninguém, Gabriel! Que é isso, Estevão? A sua crush, olha aí. Ele estragou o estouro, cara! Sai daqui! Olha aqui o estouro agora, gente! Nossa. Era a única coisa que tinha pra quando ela olha chegasse... Aqui, Estevão! Olha aqui as cortinas! Estevão, você tá estragando meu toda a minha meu surpresa. Nome. Para, Estevão, sério. Olha aqui. Muito pobre. Tem um salário. Para! Deixa! Seu mão de vaca. Que é isso? Mãe, olha isso. Eles estouraram tudo. Para! Estevão. Ninguém vai chegar, Gabriel. Ninguém vai chegar. Ah, não, gente. Que isso? Gabriel, olha mãe, ai,
Que isso? Vocês estouraram meu balão. Mãe, mãe, eles estragaram tudo. Agora aproveita. E agora? A bagunça que você fez, entendeu? Toda essa sujeira. Porque mãe, a sua namorada não chegou, nem existe. Você mãe, tinha crush mesmo? Mãe, eu vou subir, eu vou subir, mãe. Você tinha crush, você tá de castigo e você... Olha ali, ele tá terminando de estragar tudo. Ele é outro encalhado ali. Sai daqui, Otávio. Sai daqui, sai daqui, Otávio. Nossa, mãe, eles estragaram tudo. Estevão, Estevão, o que, que você vai aprontar agora? Como eu sou um irmão muito, muito bonzinho, você é um tio muito bonzinho, nós vamos fazer o quê? Zoar ele, falar que a cara dele meu é igual Deus. Essa, isso aqui, ó. Um toletão. Um toletão, porque ele levou um bolo da namorada. Com um irmão desse, um tio desse, não precisa nem de inimigo, né? Nem precisa. Calma aí. Bora, Estevão, enche isso logo. Tá enchendo, Estevão, tá enchendo. Peraí, deixa eu segurar. Cara dele? Muito parecido com ele, olha só. Até o cabelo cacheadinho. Estevão, eu acho que isso... Ah, deu certo, agora encheu. Pronto. Deixa eu ver. Estevão, ele vai ficar muito bravo com isso. Vamos fazer assim. Que tal a gente chegar assim, falando assim... Oi, eu sou o Gabriel e minha crush não veio. Boa, gostei, gostei da ideia. Só fala que essa é a cara dele. Melhor fingir que a gente é ele. É melhor, fica mais engraçado. Tá muito bora, vamos usar qual. Gabriel, olha oi, só. Eu sou o Gabriel e levei um bolo da minha crush. Ah, olha aí. Gabriel, isso. Cara olha de tolete. Olha a minha cara de tolete. Gabriel, toletão. Gabriel, toletão, muito igual. Corre, Estevão. Eu não insisti nada nisso aqui. A gente mandou fazer essa surpresinha pra você. Falou assim, ó, moço, nós queremos um balão à cara do meu irmão. Aí ele não queria um balão à cara do Otávio, velho. Mas é a sua cara. Sai, balão coletão! Ah. Corre, Estevão, corre! Corre, Estevão, corre, corre! Tolete. Ah, tolete! Vai sai, tolete, tá bom. Gente, pelo visto foi isso. Eu levei um bolo, ela não veio e estragaram toda a minha decoração. E pra pior ainda, comeram meu bolo, gente. Então já deixa o like e coloca aí nos comentários quem você acha que é, gente. Porque me deu um bolo, olha ali. Ficou ninguém. Tudo bagunçado agora. Ninguém te quer. Nada a ver, então sai daqui, sai daqui. Ninguém te perguntou, não. Olha aqui, gente, agora eu vou ter que arrumar tudo isso.